E aí, Luiz? Salve! E aí, você tá bom, mano? Vai uma torrada aí, porra, esse é um bom. Vai um bolo de chocolate, ó, já tá fazendo vontade aqui, Vi, também. Rapaz, eu aqui com fome. Como é que você tá, meu querido? Você tá bom? Vamos pegar uns paus. Ah, que luz! E aí, você tá bonzinho? Cara, eu tava rachando de rir com o Discord lá, velho. O processinho. Muito bom, mano. Sextou, bora pegar uns paus. Cadê o pau majestoso que tu falou? Pera aí que eu vou mostrar. Só pauzão brabo. Ó, se liga. Olha o tamanho desse pau. E esse? Só pauzão, bicho. Tem um outro aqui, cadê? Tem um pau majestoso de 30k que eu vou arrumar pra ele. Ah, que luz! Valeu, ferro e seu cachorro. Ó, tá mandando um código lá pra vocês, se quiserem, viu? Fernando Collor se reinscreveu por 46 meses. Quero chá. Oxi. Quero chá? Que negócio é café, porra. Porra, de chá. Sai fora, mano. Não sabe o que é bom na vida. Ainda tá organizadinho, né? Ah, tá aqui, ó, os paus do cavalão. Tudo bom, cara? Tudo bom. Nossa, eu tava zoadinho hoje. Acordei meio esquisito, talvez com febre, coisa assim. Mas quando eu cheguei do trampo, eu tomei um remedinho que deu bom. Tamo vivo. Esse aqui é o pau que pega pedra. Ué, ele pegou as flechas daqui? Será que ele guardou aqui? Não sei se vai entrar, se a galera vai querer vir, cavalão, queres vir? Receba, carai! E aí, warrior? Welcome! Ih, rapaz, eu deixei minhas pokebolas aqui. Você tá bonzinho?
Pegou muitos paus aí, tô em busca. Acabei de logar novamente. Eu tenho que fabricar munição pra minha arma, porra. Deixa eu fabricar aqui munições. Aqui, ó. Oito só? Pólvora? Caralho, me limitou na pólvora. Vai. Ah, 80. Ah, então tá bom. Vai, me ajuda aqui. Beleza. Preguiçoso. Já volto, beleza, meu querido. Até daqui a pouco. Dele sair. Ah, será que aqui ele vai fazer de, deixa eu ver, 80? Será que vai fazer de 10 em 10? Se for, eu vou pegar só 10 e vou deixar o resto produzindo aqui. E eu vou explorar o mundo um pouco. Ah, ele faz de 10 em 10. Legal. Nossa, demora 20 anos pra carregar. Mas também a lapada é forte, hein? Deixa eu ver aqui o que eu vou levar. Deixa eu ver aqui. Eu tenho aqui o... Acho que eu vou levar o viadão, hein? Vou levar o viadão aqui. Deixa eu ver, eu vou dar uma explorada nessa parte aqui, ó. Que é aquilo brilhante. Tá. Thank you.
Opa! Que é aquilo? Deixa eu pegar aquele coisa ali e depois... Ah, uma dungeonzinha ali, ó. Ah, tem logo dois aqui. Ali é o mercador, não é? Que é isso? Ah, tá. Aqui é o negocinho que eu peguei. Comerciante furtivo. Quando o assunto são paus, fazemos qualquer negócio. Não importa se são paus roubados, de caça ilegal. Venha, dê uma olhada na mercadoria. Voltei, welcome back. Comprar muamba. Deixa eu ver. Ó, dá pra comprar uns pau aqui, ó. Eu entrei na live de um carinha, que eu mandei raid. Ele disse que se capturar esse bicho aqui, é só deixar ele na base lá e você faz os esquemas. Vou tentar a sorte. Deixa eu colocar o viadão aqui. O viadão é brabo. Tá, porra! Eu pensei que... Caralho! Fui deletado. O viadão tomou só um tapa, bicho. Deixa eu ver. Ó, vou explorar aqui, ó. Capotou, né, velho? Caralho! Eu não sabia que ele era tão forte, não. Se eu soubesse, eu tinha atirado de longe. Vamos dar uma exploradinha aqui. O viadão já era. É tudo bem. Aqui. Ah, é. Tem que pegar aqui, ó. Teleportezinho aqui. Aí. Vamos dar uma exploradinha aqui. Deixa eu carregar aqui. Virei estatística, bicho. Ah. Alma de pau pequena. Esferas de pau. Olha. Se quiserem, podem mandar música! Exclamação SR, o nome da música.
Aqui, vamos explorar aqui. E aí, Luiz, o que que você costuma jogar, cara? Você já jogou? Você já jogou Power Word? Qual que é o seu gênero favorito? Eu curto bastante FPS. E o Power Word, ele é o primeiro jogo de sobrevivência, assim, que eu tô jogando e tô curtindo, saca? Olha outro mamute aqui. Opa, opa, ai, vixe, tem. Eles estão brigando entre si. Caralho. Será que eu fico aqui pra tentar capturar um? Olha. Ai meu Deus! Peguei, porra! Nem fudendo. Vem em mim. Caralho, nem ferrando, velho. E aí, na glúteos? Tome pau. Opa, vem. Vem pro time. Vou ter que clipar, velho. Eu peguei os dois. Ah, essa foi foda, velho. Nem ferrando, mano. Consegui pegar os. Caralho. Mas como é feliz com pau, né? Dois ainda, bicho. Porra, dois pau. É muito progresso, cara. E aí, Naglúteos, como é que você tá, meu garoto? Você tá bonzinho? Só na paz? Deixa eu tirar a... Abre o mapa. Ó, tem um boss aqui, mano. É aqui, ó, por aqui, mais ou menos. Por aqui, ó. Tem um boss aqui. Será que... O Felbert! Nunca fui aí. É, então, eu tô... Quando você morre...
Quando você morre, você spawna em qualquer lugar. Então eu tô fazendo essas... esses esquemas. Daddy cool. Vamos lá, vamos apanhar um pouco. She's crazy like a fool. Yeah. A minha preferida do Rasputin é Sunny? Sunny? Sunny! Yesterday, man. Eu adoro essa música também. Ah! Sunny! I'm so true, I love you. Pode mandar aí, exclamação SR. Rasputin é a melhor, cara. Vou voltar lá, né? Exclamação SR, não foi encontrado. Se eu colocar... ai, cara, era melhor eu voltar pra base, pra eu... Coloca exclamação SR... Bonnie M. Isso. Poxa, mas você tá bom? Entendi. Que eu vou fazer? Eu vou tirar o viadão. E vou deixar os mamutes, mano. Mamute é bom pra brigar. Ra, ra, Rasputin. Eu vou deixar a alpaca. E esses dois aqui são meio que obrigatórios, tá ligado? Pra mim. E aqui meu transporte. E aqui é o meu glider, velho, ó. Ah, eles nesse update que teve no joguinho, agora quando você cede o peso, ele não fica parado não, sabe? Ele anda bem devagarinho, mas anda.
Era um negócio bem chato. Queria que tivesse como manter o progresso de personagens. Se tivesse, eu entrava aí. Eles pretendem colocar, né? Dizem eles. Sou ruim de lembrar. Ah, aqui tem coisa repetida. Merecia uma DLC com outro mapa e novos... Ah, isso aí... Isso aí com certeza vai vir. DLC... Atualizações, né, velho? Isso aí eu acho que é inevitável. Rasputin. Vou ir por esse lado aqui para desbloquear esse restinho do mapa. Tan, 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 nan, nan. Essa música é gostosíssima de ouvir. Yesterday, my life. Sunny, it's all true. I love you. Ah, um ovo. I love you. Oh. Ah, outro ovo. Banana, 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 banana.
outro ovo. Ai, cadê o lanço? So true, I love you. Possível, cara. Todo dia é isso, bicho. Eu tô mal... Eu desaprendi a jogar já. Vamos lá que a gente consegue. Só consertar o que tem que ter. Deixa eu ver se tem algo pra ser consertado na real. Deixa eu ver o que eu preciso aqui para upar a minha base. Fábrica de linhas esférica e gerador. É 27, né? É. Gerador e é 27, dois níveis ainda. Ó, tem um teleportezinho aqui, ó. Então eu vou primeiro desbloquear esse teleporte. Fica mais fácil. Yeah. Huh. Cara, eu poderia deixar esses ovos chocando lá, vou fazer isso. Deixa eu ver, tem três ovos aqui. Três incubadoras. Sete minutos. Nu? Deixa eu ver, tem mais um. Eu vou esperar esse aqui. E vou deixar os outros dois. Parece um pouco quente demais.
Olá, senhorita Bom Paus. Dia. Bom dia. Tudo bem? Já vem, peraí. Você tá mutado, tá? Olá. Desculpa, que eu sou iniciante. E aí, mãe, tudo bem? Você viu o clipe que eu te mandei? Alô? Hello, my friend. Ah, você que tá mutado agora. Okay. Hello, meu friend. Hello. Tá bonzinho? Tá bom. Então tá bom. Você viu que eu peguei dois mamutes ali? Você viu o clipe? Não cheguei a olhar. Não? Pô, eu tava... Que clipe? Eu mandei no... Peraí. Eu mandei ali no Discord. Mas enfim, eu tava passando ali no... No coisa, tinha dois mamutes brigando. Eu falei, eu vou pegar esses dois. Aí... Deixou ele fumiar. É... Como está? Estou ótimo, Rodrigo. E você, meu garoto? Como é que você tá, mano? Você tá bonzinho? Pegando os paus nossos de cada dia. Mas hoje eu tava zoado, hein, velho? Nossa senhora. Passei maus bocados hoje. E rolou. Febre, dor de cabeça, essas coisas assim, sabe? E não. Mas tomei um remedinho, tô de boa agora. Espero que fique bom, cara. Eu vou liberar aquele teleporte ali. Belezinha, mano. Obrigado, cara. Melhoras pra tu. Cara, vou tentar fazer um negócio aqui. Oi? Vou tentar pegar um diferente pra você aqui. Ah, cara. Eu tenho que voltar aí pra te passar os negócios, né? Relaxa. Se eu pegar esse aqui, nem vai precisar dos outros. É nóis. Opa, um baúzinho.
Deu certo. Deu bom? Eu peguei. Nice. Agora é só me finalizar aqui e voltar pra base. Opa, uma gaiolinha ali. Caralho, os bichos é forte ali, velho. Me amassaram. É, você morreu? Morri. Pare. Fica na paz, então. Vou mostrar. Ah, caralho, não mandei o clipe pra tu não, velho. Ah, não. Agora que eu fui ver aqui no... Nossa, que sorte que você deu. Os dois estão quase morrendo. Aham. Uhum. Esse com certeza eu vou. Com certeza eu vou postar no YouTube. Não, foi. Foi sorte esse aí. Cacilda. Vocês têm como fazer a cela disso aqui? Se der pra fazer uma cela, vai ser muito engraçado. Como que é? Se der pra fazer a cela desse bicho aqui, vai ser muito engraçado. Ah, vou ter que voltar aí pra ver, velho. Eu posso. Eu com certeza vou te. Você vai querer. Deixa eu ver. Vou voltar aí agora. A hora, a hora. Caralho, Capcom é foda. O mod que deixa as texturas em HD no RE4 não tá funcionando direito. Caralho. Mas ah. será que eles atualizaram? O que rolou? I'm here. Cadê? Bota esse papo. Você acha que o seu é grandão, né? Mas será que é maior que esse daqui? Que é duplo ainda? Que isso? Caralho. Você pegou agora isso aí? É o boy da primeira torre. Aham. Uhum. E você parou em cima? Não basta pegar o... pegou a menininha também. Caralho, sim, hein? Não, ele tá, você viu que é nível 10, né? Sim. Deixa eu colocar aqui na cara. Vou tirar o bracinho aqui, só pra você ver. Olha a vida dele na caixa. Tá, porra. Nossa. O menino tá fortinho. É. Você quer que eu te passe lá os coisas? Vou colocar aqui. Dá o voador e aquele do... O voador? Deixa eu pegar o... Ah, é o esse aqui, né? O mamute, né? Não, é o periquito lá. O pedioto? É, o pedioto lá. Não esse, o outro lá, o terceiro, eu acho. Ah, o Nightwing.
Isso. Esse outro não voa, não? Voa, mas eu não liberei a tela dele ainda. Só esses por enquanto. Você pegou o Pidgeotto? Não, não. Você não gosta dele de pra usar assim? Não, não. E o mamute? Não vou precisar, não. Mamute pra baguncinha. Eu peguei, agora eu tenho três, eu vou dar um pra Clau. Será que morreu a música? Olha lá, vídeo deletado. Pegou um chamado Nível, alguma coisa assim? O nome dele? É Nietzsche. Como que ele é? Parece o... é Vixi, esse Vixi. Ele é voador? Não, é esse daqui, ó. É o Vixi, essa raposinha. Essa aqui, ó. Cara, eu não tô te vendo, velho. Aqui na comida dos bichos. Na comida dos bichos. Essa raposinha que pulou aqui, ó. Ah, sim, sim. O que que tem ela? Ela é melhor que a ovelha. Ah, tá. Pra produzir os esqueminha, né? É. Aí você acha melhor tirar essa ovelha e colocar uma dela a mais? É, então, a... Daí ele fica bem mais... Mais produtivo? É, mais produtivo. A lã vai ter flash. Eu devo ter... Deixa eu ver. Ah, pior que eu não tenho mais dela. Ah, tem sim, tem sim. Ah, ali vai ter ovo. Ah, falar nisso, acho que tem uns ovos prontos pra chocar, hein? Gus, gus,
Salve, seu Ares. Hello, salve. E aí, senhorita Clown? Como é que estamos Ares? Hoje? Eu tô bem cansado, e você? Como é que tá? Eu tô vivo ainda, isso aí, tô no lucro. Ah, isso é importante. É. Isso é bastante importante. Eu tava zoadaço. Mas tamo aí. Aprontar altas confusões na sessão da tarde. Tarde da noite. Você tem um ponto? E aí, japa? Tudo bom, meu garoto? Pegando muito pau? Porra, eu peguei 2 pau de uma vez aqui, bicho. Só paulada. Que isso? Foi. Uma delícia de gameplay. Que absurdo. E aí, japa, você tá bom? Ó. Eu vi o pau majestoso do Ares. Ah, que delícia. Você viu, rapaz? Não é apaixonante? Eu fiz questão de mostrar pra ele. O Ares faz questão de mostrar o pau dele pra todo mundo, viu, Luiz? Não se sinta especial, não. Porque... Que isso, bicho! Ó, siga aí, senhorita Clau. Está nos ensinando a pegar paus. Gameplay de alta qualidade. Fala se não é. Salve, japa! Muito obrigada pelo seu follow. Seja muito bem-vindo. Obrigada, viu? Como é que você tá? Você tá bem? Fica à vontade pra pegar um qualquerzinho. Nós temos. Ah, ô louco! Achei um picomão diferenciado aqui, bicho. Olha. Achou um picomão diferenciado. Brabo? Deixa eu ver se eu consigo adquiri-lo. Oh, achei um ovão aqui, ó. Ovo gigante congelante imenso. Gigante. Será que eu morro? Vem, vem, vem. Você joga power, Japa? Japa é o maior pegador de pau que eu já vi. Ah, é? Morri, mas capturei o pau. Joguei um pouco só. Você tinha comprado antes de mim, né, Japa? Eu tô querendo jogar Project Zomboid. Má vontade de jogar aquele joguinho, embora ele seja difícil. E eu acho que eu vou me arrepender. Mas ele é tão gostosinho, parece. Ele é muito complexo, né? Ô, Renan, fala um pouquinho mais pertinho do microfone. Não deu pra escutar o que você falou. Ele não parece ser tão difícil, não. Então, mas não. É que eu acho que a dificuldade dele... Alguém chocou os ovos que estavam aqui? Sim. Eu acho que a dificuldade dele é mais a... A questão de ficar vivo, sobreviver por muito tempo. Porque é muita complexidade, né? Tipo... Você tem que sobreviver aos zumbis,
que já é um desafio. Aí você também tem que sobreviver a tempo, a comida, você tem que estar bem alimentado. Eu achei bem complexo, mas eu gostei. Embora o gráfico seja bem simples, mas... É a proposta, né, cara? Sim, verdade. Quer um mamute, Kron? Não. Agora você vai ter um mamute. Obrigada. Agora tem uns 15. Ai, ai. Um mamute pequeno. Seria, sei lá o quê. Tô levando é dois no... Ih, rapaz. Deixa eu ver. Ah, o multi-stream? Muito obrigado, Japa. Pera aí que eu vou dar uma logada no Botrix pra desativar esse negócio. Gente, quem tiver aí e tiver disponibilidade, dá um follow nesse lindo aqui, ó. Não é nesse, não. Tava até estranhando, apareceu... É nesse lindo aqui. Que eu não sigo. Ele vai fazer aniversário amanhã. Daqui a pouco, né? Daqui a uma hora. Aniversário dele é dia 3, então quem puder ir lá dar um cheirinho nele e tal. Ele tá on agora, será? Tá. Fazendo um amor de pessoa. Já volto, rapidão. Ok. A gente já fez a Catfish? Não, bora fazer a Catfish? Boris. É sim. Oi, Rodrigo, seu lindo. Boa noite. Como é que você tá? Você tá bom? Eu tô bom, você tá bom? Tô meio... marcha lenta hoje, porque eu tô cansada, mas tô bem. Mais ou menos, o que que houve? Você já se teleportou já, né? Já, perfeito. Vou ter que dar uma desbloqueada pra esses lados aí. Ô Rodrigo, se você precisar conversar ou quiser conversar mais tarde, me chama lá no Discord. Eu já falei que presenciei fenômenos paranormais? Não. O que você presenciou? O Ares Júnior pegando um pau? Mas isso não é paranormal, mas é super normal. Ele pega todo dia. Isso é corre normal.
Eu tinha visto alguma coisa aqui, mas... Pode deixar, Cláudio. Vou ficar quietinha aqui assistindo só. Ô, Rodrigo, melhoras pra você, meu bem. Espero que você fique melhor. Salve, seu Hazard, tudo bom? Oi, Léo, obrigada pela raid. Seja bem-vindo, sejam todos muito bem-vindos, muito obrigada. Como é que vocês estão? Tudo bom? Estamos aqui em busca do pau nosso de cada dia. Aô, Barramonha, tudo bem? Seja bem-vinda. Ou bem-vindo. A meio alerta. Boa noite, tudo bom? Pegando muito pau bonito aí. Olha, eu não pego muito pau bonito não, mas aquele moço ali, ó. Ares Júnior, meu Deus do céu. Esse, ó, ó o pau dele, o tamanho do pau dele. Olha isso. Esse aí é o maior pegador de pau que eu conheço. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Só pau grande. Esse aí é o cara do pau grande. Só paulada, bicho. Rapaz, eu tava pensando em pegar uns paus também, só pra ver como é. Olha, você tem que se ligar nessa sua decisão. Porque assim, uma vez que você pegou, você vicia. Até sonha. O Renan vem pra fazer a catchphrase? Oi? Você vai vir pra fazer a catchphrase? Tô indo, peraí, não sei onde que é, mas tô indo. Aqui é onde a gente tá. Aqui é. Peraí, eu tô tentando achar vocês aqui. Não tá aparecendo. Ô, Ramonha, obrigada pelo follow. Seja muito bem... É bem-vindo ou bem-vinda? Ou bem-vinde? Welcome to the mato. Bem-vindo. Bem-vindo, então. Fica à vontade pra você pegar o seu clopezinho. Tem, tem. Sempre tem café. Nessa live aqui sempre tem. Tô pronto. Bora? Let's bora. Let's bora. Meu outro nome é Sazai. Eu falei certo, Sazai? Não, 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 não. Não é você que escolho, não. É você. Só vai dois. Meu Deus. Ele virou fã da Ramonha Flower, do Scott Pilgrim, da Unique. Isso eu não conheço, gente. O que é Ramona Flower? Peço vacilo pelo perdão, mas eu não conheço. Você não viu? Falou certinho. Primeira pessoa que fala certo sem saber. Ai, meu Deus. Puxa os bichos, puxa os bichos. É o quê? Puxar os bichos. Um pau no grupo está com fome. Ah, por que você vem em mim? Tem tanta gente aqui pra você bater. Vai ter que ser a melhor do time. Sim, sim. Ai! 8%. Opa, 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 opa! Nice! Léo me explanando. É uma moça bonita de filme. Ah, entendi.
pega o catiringo. Catiringo? O que é catiringo? Não sei se tá meio bugado ali em cima. Hã? Tem bicho voando aqui em cima. Em cima? Pra mim não. Pra mim também não. Não, tem sim. É a NPCzinha. Uma egrilo, diga-se de passagem. Egrilo? Meu Deus, cara. Fala a minha língua. O que é um egrilo? Filme muito bom, inclusive. Recomendo. Como que é o nome do filme, Léo? O bichinho que apelidei. A catiringo. A catcher, você fala? Ó, tem um TP aqui, ó. A girl. Ah, tá. Pra quem não tiver desbloqueado, tem um TPzinho aqui. Eu peguei. Tá. Oi. Eu mostrei pro Ares, mas... Olha aqui, ó. Ué? Ele capturou até com a menininha em cima, bicho. Sim, sim. Muito bom. Ué, mas pera. Esse boss não dá pra capturar. Como é que você pegou? Dá, ué. Dá pra capturar. Como? É, você faz um... Você pega nível de procurado. Daquele jeito. Lá, é. O bom é que o bicho tem 30k de vida. Nossa. Imagina colocar ele com duas bazucas. Vira um tanque. Jesus amado. Scott Pilgrim contra o mundo, o nome do filme. Vou procurar depois então. Você falou que é bom, vou procurar pra assistir. Salve Minato, tudo bem? Bem-vindo. Pega o seu clofezinho. E vem bater um papinho conosco. Ah, ele já chegou como? Cheio de clofezinho. Eu tô bem, e você? Tá bem? Hoje eu tô meio cansadinha, meio pouca pilha, mas tô bem. Tens um refrizinho? Não sou fã do café. Eita! Não? Ah, não. Acho que as pessoas vão ficar meio revoltadas com essa informação aqui nessa live do Minato. Você vai ser cancelado. Como assim? Café é a melhor coisa que existe, não é? Eu já vou passar um pra mim. Depois não dorme. Meu amor, eu fui dormir 2 horas da tarde. Você não dormiu. De ontem pra hoje, eu fui dormir 2 horas da tarde. Eu nem almocei. Por que eu fui falar isso? É o faminto, né? Falando do mal alimentado de novo. De novo. Cara, mas como é que eu ia almoçar se eu tomei café da tarde? Eu tomei café da manhã 6 horas da noite. Meu Deus. Eu cheguei na live. Cheguei na live do Banana falando boa noite pra todo mundo. Tipo, 2 horas da tarde. Ninguém entendeu nada. Ah lá, eu falo que no almoço aparece gente do chão, né, Xerox? E a senhorita acha isso bonito? Boa tarde. Bom dia, Xerox, tudo bem? Você tá bom? Pra mim é bom dia, que eu acordei faz pouco tempo. Café gelado, café com sorvete de chocolate. Meu Deus, temos outro sósia aqui. O Ares. Oi. Eu achei abelhas. Achou? Achei. Tô indo aí. Tipo, muitas abelhas. Eu acho que eu tô... Muitas mesmo. Café com sorvete de chocolate. Meu Deus, gente. Café já é bom. Não precisa. Vamos partir pra agressão, então? Aqui tem a versão melhorada dele. Agressão do Luiz? Vamos. Por causa do café com chocolate, com
Pô, mas o pessoal chocolate, inventa vamos. Cada uma também, viu? Aqui tem... Rapaz, o horário tá meio errado, eu acho. Não, vocês que vivem errado. História de dormir, sei lá, meia-noite e acordar 6 horas da manhã. Quem que acorda 6 horas da manhã, cara? Isso é muito estranho. Bora iniciar. Rapaz, as esse modão bom demais. Bom, né? Eu adoro o Gino. Tudo bem que é uma playlist meio aleatória, né? Mas eu gosto. Pode dar, Len? Pode. Só to... Caraca, mano. Deletou. A Kátia está muito forte. Toma cuidado porque ela explode, tá? Se ela for... Meu Deus, vou jogar uma bola. Se ela for explodir, tem que jogar uma bolinha nela. Ah, eu joguei um do... Ah, não. Fui eu. Foi você. No desespero dela não explodir, eu joguei. Tô bem, e tu? Eu tô bem, Xerox. Tô satisfeitíssima com seu bom trabalho. Xerox advogou, hein? Conseguimos um acordo muito bom ontem. Gente, eu preciso muito compartilhar essa informação com vocês. Já vai explanar, gente. E essa Elisabeth? Lógico que aqui? Eu vou explanar. Eu vou, inclusive, ler o processo pra todo mundo. Não tá sob sigilo? O juiz não deixou o processo sob sigilo. Imagina ter um sono regulado, que doideira, né? Quem que dorme hoje em dia, gente? 2024? Sem necessidade nenhuma de dormir. Ai! Faleci. O que eu te fiz, ô Elisabi? Ai! Captura, puta que pariu, eu vou morrer! Eu vou morrer! Eu vou morrer! Você não vai morrer, vou matar você! Morrer. Corre, bem! Morri. Eu vou morrer! Eu não tava conseguindo. É, eu tava. Deixa eu me autofalecer, minha quinta. E aí, senhor Sherlock Holmes? Mulher, eu durmo meia-noite e tenho que acordar às 4 da matina. Cara, me rachei de rir com o processinho lá, velho. Muito bom, mano. Mas é que trabalhar não dá. E aí, mano, como é que você tá? Você tá bom? Vocês vivem muito errado, cara. Quem que trabalha? Henrique, boa noite. Como é que você tá? Tudo bem? Boa noite. Estando bom para ambas as partes. Cláudia Russomano. Claudete Russomano. Xerox Russomano. Consegui o recarregar as baterias? Um pouquinho, velho. O Luiz Castilho se deu mal. O tanto de comida que ele vai ter que levar, né? Cadê o Luiz? E, inclusive, Xerox, ele já chegou aqui falando de pipoquinha de frango, de sorvete de chocolate, de café, de um monte de coisa, viu? Pipoquinha de Depois frango. Você pega no Void aí e anexa aos autos do processo. Tira uma pipoquinha de frango. Pipoquinha de frango, você pega o frango, pica ele bem pequenininho, tempera, empana, frita e fica uma pipoquinha. Foi isso. Tanto trabalho. Não é fácil, só tem que cortar ele um pouquinho, fazer um estrogonofe. Oi, pinguino! Obrigada pelo seu sub! Muito obrigada! Gente, sigam esse lindo, por favor. A lagzinha mais gostosa que tem na Twitch, cara. Como é que você tá, pinguino? Boa noite, tudo bem? Obrigada, viu? Nossa Senhora.
Tudo bem, e aí, fazendo live na hora do almoço? Né? Eu devia ter almoçado antes, né, Cleiton? Vou postar mais e não vou levar nada. Estou apenas fazendo o meu trabalho de propagar o caos. Aí você tá escutando isso, né, juiz? Falou que não vai levar nada. Tá quebrando o acordo. Sem trabalho, sem RTX pra farmar XP, infelizmente. Ixi. Aí não, Léo. É isso, pela propagação do caos. Luiz, você é muito caótico. Diga lá, Warrior. Essa música é do Rayman Legends. Ah, ela tem no Rayman Legends? Porra, não eu joguei, velho. Você, Pinguim, eu tô tinha muito que jogar. Cansada, eu adoro essa música, velho. Eu tô muito pouca pilha hoje, porque eu dormi, tipo, 2 horas. Melhor jogar... É, não, isso eu concordo. Depois eu de ter passado umas 30 acordadas. Eu joguei sim, mas não, bem, não joguei bem. Tanto, sabe? Vamos que vamos. Eu vou propagar o caos, nem que eu tenha que dar das a minha vida. Das vezes que a Ubisoft caos, fez alguma Deus coisa que preste. Deus. Tá ótimo. Deixar o Luizinho aqui e ir pra cama, Clau. Ótimo joguinho aí pra tu e boa live. Obrigada, viu, Léo? Obrigada pela raid, obrigado. Falar isso, você não deixou o tio sentir, né? Léo CF14. Por favor, gente, sigam o Léo. Ele tem. É, eu já, obrigada, já cheguei viu, a ver. Léo? Mas não cheguei a jogar obrigada tanto, pela cara. Raid, bom uma pena. Descanso. Espero que você tenha uma noite de descanso. Fiquei curioso boa. Agora pra jogar. Ô, Ares. Pois não. Vamos fazer aquele lance de... Pra você pegar os Dino aqui? Bora. É... Os Dino. Dino é ótimo. Tira os... Tira todos daqui. Aí eu te passo os que... Ah, você já vai me passar? Uhum. Porque tem uns que eu peguei dos ovos e tal. Esse pauzão é meu! Esse sketchbet dá pra colocar ali na... Dá. Eu vou te passar uns que eu acho que são mais... Mais úteis, né? Não precisa passar todos também. Que susto! Cara, isso aí é muito, muito bom, velho. Já ia clipar? Não, mas esse já existe o clipe. Acho que é isso aí, Ares. É isso aí. O resto é tudo... memezinho. E os que eu uso, né, no caso. Rapaz, quase sem fila pra pegar no pau. Ah, mas vale a pena, viu? Vale a pena. Vou te falar que... Pegar no pau é viciante, cara. Ai, cadê a luz? Você chegou a ver esse clipe, Warren? Rodrigo tá só esperto no clipe ali. Não, o Rodrigo é o as dos clipes. O brabo. Pior que não. Isso aí tava... A gente tava brigando com o boss. É cada pau. Ai, um mais bonito que o outro. Provavelmente deve estar sem facecam. Sim. Sem facecam.
Imagina eu mostrar minha cara e gritando esse pauzão é meu. Não tá certo isso. Ia dar horrível. Se tivesse com o facecam ia ser mais engraçado. É, pois é. Tô sofrendo nessa música. Mas eu jogo sozinho, pra pegar no pau sozinho deve ser chato. É, você tem um ponto. Melhor pegar no pau com os amigos, né? Pra poder O Arriorx se reinscreveu por 11 meses. Cara, tira essa quinta série de mim, pelo amor de Deus. Muito obrigado aí pelo subzão de novo. Senhor. 11 meses apoiando esse canal. Deus, sou eu de novo, Deus. Claudete rezando. E aí, Gabi? Por favor, tira essa quinta série de mim. Oh, lá vem o Gabi com sua música de baixo nível. Bom que você avisou que o Gabi tá aí, porque ele chega na minha live me assustando já. Com esse jogo, a quinta série incorpora em qualquer um, né? É verdade. Cara, eu sou a pessoa mais sem malícia do mundo. Eu só falo merda às vezes. O quê? Mas... verdade. Vai lá, continue. É porque foi contraditório isso que você disse. Então, tipo assim, eu falo as coisas que dá margem para as pessoas interpretarem como quinta série e eu não percebo, entendeu? Ah, entendi, ainda agora entendi. É isso que eu tô falando. E tipo, depois desse jogo, a quinta série se instaurou nesse ser humano que vos fala de um jeito... de um jeito tá maravilhoso. Difícil, cara. Tá difícil de não pensar nas coisas de quinta série. Ai, eu tenho uma vara. Ai, eu tenho uma vara. Tipo isso, né? Tipo isso. Agora eu não, a minha mente trabalha pro inimigo. Uma coisa não entrega a outra. Uma coisa não entrega a outra. Gabi! Faça um copazinho, joga na sua cara, que tal? Todo mundo bate com o pau em mim um pouco. Vai. Sabe o que é isso? Más companhia. Concordo. Depois, ó, eu dormia direitinho. Eu comia direitinho. Calete correndo, tirando o sapato. Vai, caga no mar. Tirando o calçado e também o casaco. Vai, caga na mar. De longe eu vejo o rabo de macaco. A minha vida desandou, cara. Eu tô indo dormir 3 horas da tarde. Eu tô almoçando 30h. Você tá entendendo? Tipo, é uma companhia. Você tem, assim, um ponto fortíssimo. Cara, eu acho que nesse filme aí você inverteu os personagens, hein? Porque... tô só ouvindo aqui. Ô Xerox, vamos criar um outro processo aqui. É, como que é? Tá querendo se passar por mim, bicho. Power já veio com a piada pronta pro pessoal BR, é verdade. E várias, né? É verdade, bora. Várias. Bora pegar uns paus. Tipo, uma eternidade que sou Renan... inscrito aqui, é verdade. Tipo, falando que o Renan tocou uma pro outro Renan, não esqueci. É isso aí, Gabi. 42 meses era, é só pros verdadeiros. Uma memória tão boa assim, né? Tatu! Boa noite! Tudo bem? Tá tudo bem com você? Tá tudo bem. E com você? Aí, acabou de chegar um aí. Uma má companhia? Pode ser esconder a feiura com a queimadura do café. Ai, que dó. Vou mandar uma música lá na live da Claudete. Ih, se precisar rapaz. Conversar no Discord, é só chamar. Pode ficar tranquilo, que apesar das zoeiras, eu falo sério em algumas situações. É verdade, Luiz é um bom ouvinte. Ele é o propagador do caos, mas ele é um bom ouvinte.
E aí, o que que faremos agora? Divino, meu amor, boa noite. Tô procurando tudo bem? Pra me saltar, né? Pode. Oi, Gilmar, tudo bom? Quanto tempo? Bem-vindo. Gabineto, tudo bem? Vixe. Então, Gabineto, o SR ele tá meio que bugado. E eu vou ter que consertar isso daí, mas eu vou pedir ajuda dos universitários, vulgo Ares Júnior. Aí amanhã ele vem e volta. Ele volta funcionando. Eu acho que é de propósito, mas... Onde eu tenho um gerador de... Um gerador elétrico pra construir, onde que eu ponho? Qualquer canto. É um gerador... Desde que ele esteja dentro do círculo, ele funciona na põe base aqui, inteira. Ó. Porque daí o bicho vai... Não vai ficar bugado. Aí, né? Aqui, ó. Tá. Nesse cantinho aqui. Vamos aprontar altas confusões? Bora. Galerinha do barulho. Bora lá, bora lá. Vai lá, eu te sigo. Eu não tenho muito... Deixa eu ver aqui. Acho que eu não tenho muito mapa pra... Tem um boss ali, um Felbat. Já pegaram ele? Já... Vai pra lá então, porque pra mim não tá desbloqueado não. Estou aqui. Eu não tô nem te... Ah, não, é o Cavalon. Nossa senhora. Os meus teleportes são muito longe daí. É? É. Eu achei um ovo. Sabe, eu desbloqueei isso aí quando eu morri e escolhi esse lugar, saca? Oi, Cadu. Seja muito bem-vindo. Obrigada pelo follow, tudo bem? A vinha descendo na 4x4. Welcome to the mato. Bem-vindo, obrigada pelo follow. Como é que você tá? Aí, Clau, pega um Feng Loop e pega a cela dele. É o Python. É o pau terrestre mais rápido do Power World? Feng Loop eu não conheço, eu acho. Eu tô bem, e você? Eu tô bem, graças a Deus. Bem-vindo à nossa baguncinha. Pega um cafezinho, sirva-se, caso você goste de café. Gente, deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Henrique, tá aí ainda? Vocês... Esqueci. Ô, louco, bicho. Peço perdão pelo vacilo. 15 anos, tá assim. Praticamente 16. Tá quase, hein? É, tem um bichinho raro aqui, eu vou pegar ele e já vou ir, tá? Positivo. Enquanto isso, eu vou arrumar a treta aqui. Louco, bicho. Ai. Tem uma música nova do Skylar? Manda aí, pô. Aqui a gente reclama, nossa, mas é só pela... Eu acho que eu vou precisar de ajuda. Vai. O bichinho tá meio tenso. Ai. Tô indo aí. Deixa eu ver se eu... Puxa a cadeira e senta no chão. O quê? Faltou fazer um chás com os paus. Tá? Com os paus? Mas como assim? Tá de pau ou tá pro pau bebê? Eu não entendi. Ai, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Nossa, velho, que... Ai, que bicho forte. Então é esse que a gente vai pegar. Que
precisamos de pau forte. Deu um ciclo. Nossa, perdi um desse brilhante hoje por burrice. Esqueci das bolas. Aí quando cheguei pra pegar, não tinha como. Pra ajudar, ainda morri. Ai, Tatu, que dó. Esse bichinho é bom, né? Eu não sei. Não sei se ele é mais forte do que os normais, mas deve ser, né? Você já tá no lugar? Já. Essa frase sua ficou maravilhosa. Cadê? Esse não... pau bate forte. Você viu, menino? Que pau forte. Pequenininho e fartão. Meu herói. Depois eu mando a conta. Eu não tô... Obrigada, vendo você, Renan. Clau, no mapa. Nem agora? Agora eu tô de pé. O pau tá ali em cima, eu acho. Você tá junto com o cavalão? Tá. Tô. Ah, tá. Cavalão eu vejo, que esquisito. Ai, meu Deus! Faz um chá de pau aí. Esse brilhantinho não, né? É. Ele mesmo. Você vai morrer. Ai. Olha isso, meu bicho bate e não tira dano nele. Que porra de música é essa, ó? Peraí, chat. Eu já leio vocês, só um minutinho. É só a gente resolver esse BO aqui. Amarela dá 6%. Fica amarela. É, mas não, dá pra tirar mais vida dele, né? Não, é que eu vi o bicho errado tomando dano. Pau aéreo mais rápido só quando pegar nível 50. É o Jet Dragon, um dos lendários. Agora dá pra ir. Vai morrer. Quantos? Pra mim é 3, né? É 3. 26%. Ah, melhor. Mas acabou. Eu tenho mais. Eu tenho um monte. 25, 26. Vini, pera aí, calma aí. Tô jogando os amarelos aqui. Pegou. Tá dos paus da Clau. Acho que daria certo. Meu Deus do céu. Ô, galerinha, chega as cá pra... Ele tem estamina quase infinita e dá pra atravessar o mapa em uns 3 minutos. Aqui, ó, pega aqui Cavalon, pega aqui Clown. Não precisa não, depois eu faço mais. É amarelo. Amarelo. Ai! Que isso? É um pidioto. Ah, não! Ah! Ué, mas não quero minhas bolas de volta, bicho. Não tava mostrando a amarela pra mim, tava mostrando a verde. Ó, tem uma DG ali, ó. Bora. Vamos? Bora. Coloca os paus pra fazer um chá e monta uma lojinha. Mas quem que vai comprar chá de pau? Ares. Oi. Você
Você quer chá de pau? Não. Se fosse café de pau, eu até... Renan, você quer chá de pau? Vou ver e te aviso. Vou ver e te aviso. É, Luiz, o seu negócio nasceu furado, viu? Ih, o Rodrigo mandou aqui. Olha aí, tem um possível cliente. Você acredita nisso? Você acha que a pessoa que vira e fala, vou ver te avisa, ela vai te avisar em algum momento da vida? Esse é o mesmo pra na volta a gente compra. É. Alguma vez quando a sua mãe falou, na volta a gente compra, ela voltou? O negócio é a longo prazo? Entendi. Só que tipo assim, se ela disse na volta a gente compra e ela nunca voltou, ela não mentiu pra você. É, você tem um ponto. Porque era na volta. Se não voltar, ou seja. Nossa. Pontaria tá em dia. Ah! Que isso? 35, 36. Ah, pegou. Pegou. Claro, a gente tem que aquela abelhona, né? Tenta aqui agora. Ô, louco, bicho! Caramba, que pauzão, hein? Isso é de respeito. Que isso? Estou de quatro. A cabeça é muito ruim, ela não. Ela demora ela não muito recarrega pra cair. É. Pois é. Alguém quer capturar isso aí? É. Puxa de volta. Ah, eu já desperdicei umas pokebolas aqui, hein? Wario, você podia deixar eu upar, por favor, por gentileza, obrigada? Não. Vou ver e te aviso. Vou pegar aqui um trem pra liberar a matéria. Tá certo? Oi, Alan, obrigada pela raid. Tudo bem? Ai, seja bem-vindo. Ah, esse primeiro acho que já... Ai. Pega o seu cafezinho, fica à vontade. Aí, captura o primeiro. Ai. Ui, você tá na vida, velho. Ah. Clau, esse outro tá na vida, velho. Joga, pode pegar, pode jogar que você pega. Eu também tô. Ah. Vou ficar só por aqui mesmo. Não aguento ver um filme que eu já assisti mais de 3 vezes. Como assim? Eu vou voltar pra base pra consertar meu... Ah não, peraí, deixa eu ver um lugar pra desbloquear, não tem, né? Voltei, estava colhendo provas. Boa. Boa, Xerox.
Bora jantar? Bora. Bora almoçar, né? Eu não almocei ainda. Falar em jantar, eu acho que eu vou fazer um segundo... jantar pela segunda vez. Deixa eu ver se é o quê? Meia-noite. Sua voz é bem good vibes. Obrigada, Cadu. A gente tenta, né? Essa história me lembrou quando eu saí com minha mãe uma vez, 1994. Se não me engano, e passamos na frente de uma loja. E tinha uma miniatura da McLaren do Senna. Pedi pra ela, ela me olhou bem séria e falou a verdade. Não tinha condições, mas ia tentar pro meu aniversário. Também não deu, mas tudo bem. Ah, que bonitinho. Pelo menos ela não mentiu pra você, né? Opa, ela não falou. Bonitinho, deu uma história triste que falou que bonitinho. Não, é triste, mas é bonitinho que a mãe dele não falou. Na volta a gente conta. É que geralmente eles escolhem a resposta mais fácil, né? Que a gente vai aceitar. Cisina está transmitindo o filme Silent Hill? Ah, entendi. Estou comendo pizza. Puta merda, que delícia. Queria. Oh. Dá até fome. Dá um pedacinho, Alan. Só um. Nunca te pedi nada. Quem que tá pegando fogo, bicho? Ah, eu como sempre. Tá, Cláudio, pra você. Obrigada. Tô aqui, cavalo, cavalo. Ai. Cavalo. Cavalo. Ô, Ari, você já pode fazer armadura de metal? Possivelmente, deixa eu verificar aqui. Faz uma pra mim, por favor. Tá difícil viver. Deixa eu ver que nível que de desbloqueei pano. Aqui. Eu... Vou te mandar pra você. Armadura, obrigada. De metal. Eu tenho que fazer até pra mim. A mãe nunca foi de mentir assim. Ela sempre dizia se podia ou não. Até hoje ela é assim. Ah, que bonitinha. Eu acho que a minha mãe também não falava isso, não. Ela falava, ela também era sincera. Tipo, ah, não tem dinheiro e tal. Ela nunca foi de falar esses memes, assim. Tipo, na volta a gente compra. Vou ver e te aviso. Vou ver e te aviso. Ó, tô fazendo aqui três pra nós. Três o quê? Armadura de metal. Tá acabando a frutinha, gente. A gente vai ter que fazer mais. A frutinha. Eu quero está que a Claudete arrume o SR logo pra mandar essas músicas. Olha. É o quê? Gabi. Pra mandar música? É. Ixi, acho que eu não vou nem arrumar, então. Porque pelo que você falou outro dia... O Gabi é o melhor, pô. Só faz boas ações. Pelo que você falou outro dia, eu acho que as músicas dele são... Eu só falo bem dele, hein? Suspeitas. Gabi, nunca falei mal de você, Gabi. Por que eu não consigo construir? Olha lá. Materiais suficientes? Como? O que tá que falta? Tá mostrando aqui que tem. Não, nada. Sou um amorzinho, é verdade. Gabi é um fofo. Olha, me arruma. Ah, não é triste a história. Te arrumar o quê, mano? Mais perto do Mickey, por favor. Um bicho de fogo. Um bicho de fogo? Tá. É, um bicho de fogo. Gente, por que eu não tô conseguindo construir isso? Pega aqui, ó. Ah, não é triste a história. A vida de uma família que não tinha... Peraí, calma aí, que eu tô vendo aqui no meu menu. Mas sempre... Serve esse? Mas sempre que podia fazer um agrado. Então sempre foi de boa isso. Problema é que depois que eu cresci e comecei a trabalhar, não achei uma miniatura igual àquela. E lembro muito bem como ela era. Triste, né, Rodrigo? Olha o seu Discord. Ah, não, Alan. Você mandou foto da pizza? Que maldade, deixa eu ver. E você vai lá olhar ainda, né? Eu vou ver, eu vou, lógico, eu vou. Ah, que delícia, cara! Eu quero pizza.
Ari, os clipes estão funcionando agora, tá indo lá pro Discord. Boa! Você mexeu nas permissões do Discord? O Renanzinho me ajudou, obrigada, Renan. Agora tá indo. Deu certinho. Hein, Clau? Foi o que vocês mudaram? Exatamente o que você falou. As permissões, né? É. Esse bicho é nosso? É. Mas comprei outras aí. Ah, então tá bom. Ô, gente, se vocês tivessem que eleger uma música como sendo a música da vida de vocês, qual seria? Contem para mim. Eu não conheço nenhuma música de corno, então não saberia. Ainda vou conhecer a minha música. You Are the Reason, Calum Scott. Conheço. Difícil, né? Eu tava numa live essa noite e rolou essa enquete e eu fiquei, tipo, uns 20 minutos pensando na resposta, mas é muito difícil eleger uma música da vida, assim. É porque a gente vive muitas fases, né, também. Sim. Música da vida, eu não sei, mas um filme eu acho que é mais fácil. Eu fiquei curiosa, vou colocar a música do Davi pra tocar aqui, deixa eu ver se tem o... Eu já volto aí, tá, gente? Tá bom. Não vamos tacar fogo nas coisas. Que música que tu falou? You Are the Reason. Não, eu falei. Eu não conheço nenhuma música de corno. Eu e o Ari já vivemos todas as músicas por causa. Olha o que o Gabi comentou. Eu e Ari já vivemos todas as músicas por causa da nossa cidade. O que você quer dizer com isso, Gabi? Hã? O pessoal quando eu peço pra adivinhar a minha idade, eles dizem que no máximo, 13 anos. Eu falei, não, pô, sou um pouco mais velho que isso, 15. É da perna, né? Olha. É, as pernas tem 15, que elas nasceram no mesmo dia. Ó, uma armadura de metal pronto. Em cada braço e perna, exatamente, elas nasceram... Se lascar, viu, bicho? Eu vou querer escutar a música de cada um de vocês. Tá tocando a do Davi? Nossa, que música bonita, Davi. Depois eu vou colocar a de vocês. Clau, a sua armadura tá pronta. Vou pegar um negócio pra comer e eu já volto, tá, jovens? Obrigada, Ares. De nada. A sua tá em produção, tá, Renan? Beleza. Brincadeira, não. Pô. Pode, é tudo nosso, pô. Eu não tenho isso, não. A Gabi sabe que eu tenho 15 anos, mas o resto como é que vai saber? Como eu tenho a minha voz já adulta. Já volto aí, jovens. Deixa eu deixar meu boneco dançando aqui pra entreter vocês. Eu não sei de nenhuma música, nenhuma. Nenhuma, Luiz? Como assim? Você não consegue decidir, ou você não sabe o nome, ou você não gosta de música. Difícil, mas talvez, Undefeatable do Sonic Frontiers. Creep Radiohead. Essa é a música que eu decidi
decidi junto da minha noiva a colocar no nosso casamento, porque quando a conheci, fiz essa pergunta e a música favorita dela era essa. É a minha favorita. Ai, que bonitinha, cara. Agora é a do Rodrigo. Putz, essa música é boa, hein, Rodrigo? Ela já tá até como favorita aqui. Obrigada pela água, Cadu. Tô bebendo. Tem outra que é a minha segunda favorita, Turning Page. Essa é bonita, essa eu conheço. Essa música que você tá ouvindo literalmente fala resumidamente porque. Fala resumidamente que por você eu escalaria montanhas, atravessaria lagos e até o mar, só pra ver você sorrir de novo. Que bonitinha, é uma boa música pra um casamento, né? Nenhuma música me marcou mesmo. Que nem filme, nenhum marcante. Nossa, Luiz, sério? Eu não saberia escolher de tantas músicas que me marcaram. Agora eu te faço, já que você perguntou, eu vou te fazer pergunta, Cláudia. Um filme. Oi? Já que você fez essa pergunta, eu vou te fazer uma pergunta. Um filme. Filme? Sim. Difícil, hein? Filme. Acho que... Um Sonho de Liberdade? Que me marcou mesmo. Eu escolheria Entrevista com o Vampiro, mas Um Sonho de Liberdade é um filmaço que eu gosto muito. A próxima é I Still Standing. Do Elton John, Cadu? Acho que é, né? I wish I was standing. But I'm afraid. Senhorita Claudete, só pra avisar que tem um documento pra você no Discord do Sr. Ares Júnior. Ah, não, cara. Ó, eu vou seguir o conceito do Renan. Não foi entregue na minha mão e se eu não recebi, eu não tô sabendo de nada. Eu não sei que papo é esse que eu tô, não. Medo da minha música deixar a Klaus surda? Qual que é a sua, Zelara? Acho que eu pulei, né? Undefeatable. Ah, perdão!
Eu consigo... adicionar a fila, tá aqui. Ah, assim vai ficar bem mais fácil. A sua vai ser a próxima, Warrior. Não que ela é ruim, mas vai que, né? Até minha chefe, quando pediu pra mim colocar uma música, assustou com o volume. Eu vou desafiar o seu tribunal. Eita, meu Deus. O Luiz tem desafios de vida que são marcantes pra ele. Um filme? Putz. Eu ouvi tantas músicas quando estive com depressão severa que não uma música, mas uma banda foi significativa nesse período. Ah, entendi. Todas foram importantes, então, né? I'm back. As provas estão lá, quero ver negá-las. Ixi, aí deu. Me... alguém tá a fim de enfrentar um... um passarinho desnutrido de fogo nível 41, que é boss? Bora. 41? Não. E 41 a gente vai apanhar, hein? A gente não vai conseguir tirar dano nele. Eu tô 21. Muita diferença. Tá louco, são um dragãozinho desnutrido. Não, pra piorar, não é um, é eu dois. Eu sei, não nego nada do que eu fiz e do que eu falei. No meu casamento, eu entrei com a música Lord of the Rings Medley. Tem uma segunda informação aí. Essa não chega, Benito. Como que é? Chegou uma nota no seu Discord aí, de informação. Medley eu não achei, não. Um filme que marcou, cara. Um filme que marcou, caramba, essa tá difícil. Sim, verdade. Ó, um filme que eu posso falar aqui realmente. Se recomendar um filme, vulgo meu favorito. Já assisti centenas de vezes. A 100 Passos de um Sonho. Esse eu não conheço. E o seu filme favorito? Discord aí, mano. Interestelar. Ah, é bom também. Esse estaria na minha lista também. Dentre alguns, né? Por que ninguém deixou eu entrar com a marcha imperial do Star Wars? É. Eu vou pagar pra ver a punição em nome do culto do caos. Meu Deus. Só pela Poderoso bagunça. Chefão, eu acho um filme maravilhoso. Ai... eu assisti depois de adulta e não gostei. Mas assim, eu tenho noção de que ele é um filme bom, mas ele era um filme bom pra época dele, né? Eu assisti fora de hora, daí... Ô Cláudio, só respondendo um que mandaram ali pra você. Ô, Pedavi, eu já tô fazendo isso, tá? Olha o quê? Não, que o pessoal falou ali da palpa rápida. Eu já tô fazendo. Pra pegar os boys da torre. Ah, tá. Fique tranquilo, quem está sendo intimada dessa vez é a senhorita Claudete. Ô, Xerox, mas você é meu advogado, você não pode me intimar. Ele intima quem paga... Ele é advogado de quem paga mais, fala aí. Ele nem veio dar o preço dele pra mim? Provavelmente recebeu uma proposta irrecusável. A minha é do Senhor dos Anéis. Ah, entendi. Abertura, né? Tem outra música. Pode? Pode, Rodrigo. Põe aí. Brothers in Arms, Dire Straits. Dire Straits é muito bom.
Eu sou do rock, caralho. O Ares Júnior pagou mais, mas você nem me perguntou se eu cobri a oferta. Ele é caloteiro, tá vendo? Ele pagou, ele te pagou mais ou ele só acordou um valor maior? Não, eu ele já pagamento fez à o pagamento? Vista. Já fez pagamento o à vista. Comigo não tem essa, não. Sei não, hein? Sabe? Sei não, hein? Então eu vou processá-lo. Eu também assisti O Poderoso Chefão depois de adulto, adorei. Vai do gosto de cada um, é verdade. Eu não gostei muito, não. Eu vou colocar a minha música preferida. Não, preferida não. Mas uma das. Eu vi ano passado O Poderoso Chefão. Eu amo essa sequência. Ô Minato, qual que é a sua música da vida? Fala aí que eu já coloco aqui na listinha pra gente ouvir. Yeah. Outro filme bem diferente que marcou foi Star Wars. Foi outro outra sequência que eu tentei assistir e não consegui. Eu até cheguei naqueles de massinha, mas... Quando chegou naqueles de massinha, eu falei, não, é demais, já. A gente tava forçando, já. Oi, Avaluzi. Olá, boa noite. E aí, boa minha noite. Princesa? Como é que você tá? Tudo bem? Sim. E você? Joia. Aí sim. Estão online? Música que mexe comigo ou música que eu mais gosto? Tanto faz, qual você quiser falar pra mim. Um filme que gosto muito é História Sem Fim. Nossa, Gabineto! Bem lembrado! A História Sem Fim, cara, aquele filme me marcou também. Aquele filme me marcou também, muito bom. Massinha? É, tipo... os efeitos do... Os efeitos do filme parece que foram feitos de... Parecia pinguim, sabe? Uns bonequinhos, assim, tipo... De massinha. Stop motion. É, eu achei muito bosta aqueles efeitos aí. Pra mim foi demais. Pra mim o filme que marcou foi Toy Story 3. Sempre choro nesse filme. Eu acho que eu nunca assisti Toy Story. Em que mundo que você vive que você nunca assistiu Toy Story? Eu nunca assisti Pokémon. É, concordo, eu também não. Pokémon não jogo, Luiz. Toy Story, cara, é muito bom. Ah, o Ares não pode nem opinar, né, Ares? Você nunca viu filme? Eu não. É, só falta falar também que nunca música, assistiu Ares? Lagoa Dourada. Lagoa Dourada? Lagoa Azul. Carai, essa é o que? É a sequência da Lagoa Azul? É depois da poluição, né, velho? Lagoa Dourada foi boa, hein? Aí tá. É da franquia, bicho. É culpa da capa. A lagoa era azul até os caras naufragarem no lugar lá. Portugueses da charola. Mas depois começaram a poluir. Ah, não. Ele entendeu. Calma, jovem. Ah,
mais. Caraca. Minha vingança, Val. E aí, Avalu, você adquiriu? Opa. Brabo. Adquiri hoje mesmo com o patrocínio. Ai! Mãe, plástico. Um Picomon tá querendo me comer. Pegou uns bons, hein, Cláudio, desses de pedra. Oi? Esses dois de pedra que vem parece ser bom. Deixa eu ver. Nossa, que bicho feio. Nossa, esse é bom. Perfect. Ele tem caixinha 3 e madeira 3. Bom mesmo. O outro é aquela tartaruga. Vou pôr ele na base. Vou pôr ele no lugar do viadinho. O outro é a tartaruga de pegar metal. Era boa pra pegar pedra, na verdade. Eu preparei. Eu vou colocar ela aqui no lugar de alguma coisa. Só não sei do que. Tem uma dungeonzinha aqui onde eu tô. Por no lugar desse boss aqui que tá. Gente, eu já volto, tá? Só um minutinho. Ok. Ô, Avaluz. Você vai entrar direto com a Steam pra ver se tá o save lá? Ah, deu certo. O amigo meu também contou. Ficou bonitinho, normal. Agora eu vou abrir com a Steam. Vamos ver. Ô, Warrior, o que você tá fazendo por aqui, bicho? Tô até quieto aqui pra ninguém ver. Alagoas. Que isso, cara? Você não viu nada, né, Warrior? Pô. Eu não lembro nem onde eu tava, velho. Eu tava ali pra cima. Ok. Até as configurações ficam a mesma. É? Show. Ah, eu tô aqui. Sim. Ô, Harry. Diga lá. Eu perguntei, mas eu não lembro da resposta. Qual que é a sua música marcante da vida? É... Você cornou num cedo Mamonas Assassinas. Como é que leva um cara desse a sério, velho? Eu não levo. Coloca aí, você vai ver, bicho. Você vai ouvir, você vai lembrar de mim na hora. A resposta era, eu não conheço nenhuma música de corno. Ah, verdade, eu lembrei. Aí agora. Eu lembrei dessa. Alencar, como é que você tá? Tudo bem? Claro. Oi. F. F? Como assim? Começar tudo zero. Então, pô, mas espera. Pera. Você baixou o update lá do? Sim. Entra aqui, dropa seus itens e depois vem na outra coisa. Viu? Ô, Avaluzi. E a sua música da vida marcante? Qual foi? Qual Nossa. É?
Uma música preferida, ou que você goste muito, ou que seja marcante, ou... Cara, eu poderia citar... Já cheguei, bem-vinda de volta, sinta-se em casa, obrigada. Tô em casa. Mas não é pra exagerar, né, o Xerox? É o que é... Avaluzzi? Poderia citar várias do Linkin Park. Linkin Park, muito bom. Cada um com um muito específico. Eu fui no primeiro show deles aqui no Brasil e o último, né, antes dele se suicidar, né? Foi mal. Uhum. Uma época ótima e ao mesmo tempo conturbada na minha vida, que, nossa... Aí, deixa eu ver aqui as músicas. São tantas que eu não lembro qual que eu tô. As novas álbuns dele. E Black do Pearl Jam, né? É. Essa é muito boa. A música do Avaluzzi é Dorme Neném, que a Cuca vem pegar. E aí, Avaluzzi? Ah, foi a Gabi que falou isso, né? Foi, vai, já sabe já, hein, bicho? Já cheguei imaginando solicitar nesse ambiente aconchegante uma xícara de café. Isso se dá por conta de... ver mais. Ver mais. O Alencar, sinta-se à vontade para pegar um cafezinho. Temos vários. Temos com chocolate, com canela. O suspeito. Com sorvete. Qual foi a música dele? Baixa a voz dele. A música dele foi Ser Corno ou Não Ser, do Mamonas Assassinas. Ó, oh, tem a From the Inside, Summer Babylon e a Crawling. Essas três aí do Link Park. E aquela da... do Dao Ku, é o que, bicho? Isso aí deve ser... que porra de... Rapaz, você nem sei o que tá falando. O bicho é esfumiaço daqui, né? Ô, posso fazer uma pergunta bem e meia assim? A canção é uma aula de rock and roll. Black é muito depressiva. Eu sei tocar essa música dos Mamonas citada. Todos os instrumentos, menos a parte do boi na guitarra no final. Vou indo dormir. Boa noite, bom descanso pra vocês. Boa noite, Pinguino. Obrigada pela presença, viu? Bom descanso pra você. Um beijo. Pegou tudo os loucos aqui da base. Pinguino, você não quer deixar a sua música da vida aqui pra gente... escutar enquanto você dorme? Oi? É o que, Renan? Quem pegou todos os ovos aqui da base? É o quê? Mano, fala mais perto do microfone, por favor. Quem pegou os ovos da base? Ovos? Quem pegou... é. Ovo frito? Isso. Eu? Ah, tá. Tá aqui, peraí. Eu achei que eram os que eu tinha feito. Peço perdão pelo vacilo. Tá aí na geladeira. Ah, que você tava zoando. Ô, Renan, ah, você cara. Falou... Você falou a sua música? A música da, a música da vida do Avaluzzi é a é do Bonnie M, Daddy Cool. Canta aí pra mim. Não, isso não é o horário. Eu não sei mesmo. Eu fiz uma versão pra ele, pô. Ele falou assim, isso aqui marcou muito a minha vida. Tô bem cansado pra ficar, vou capotar em breve. Walking disse, maconheiro levador de pau. Tá e cansado, PHzinho. Eu tô também. Rapa Kenga, Kenga rapada. Dormi tarde hoje. Mas deixa sua musiquinha aí pra gente escutar. A da sua vida. Ah, eu vou morrer. Eu chego depois das 22 horas do trânsito. Eu fui mais Nossa esperto senhora. Dessa vez. E é PHzinho, você Oi, tá Nose, bom? Oi, Nose, tudo bem? Bem-vindo.
Boa noite, senhorita Clau. Boa noite. Vou deixar uma canção que gosto. Pode ter palavrão? Pode. Polkin disse, como tá seu coração? Opa, digo seu pau. Ares. Tudo na tranquilidade. Cara, eu tenho uma música aqui. Diga, Valuz. Vou ver onde fica o save e tentar uma maracutaia aqui. Porcentagem de PP data, local... Pro original. O SR não tá funcionando, Renan, mas tá, eu vou colocar aqui no Spotify. Aqui... Eu não alterei se eu tava lá. É o mesmo local, viu? Caralho. Ai! Tá em que nível no pau? Tô com um pau gigantão já. Ai. Bota pra fuder, camisa. O nome é engraçado, mas eu não conheço a música. Tá na fila, o Alencar. Obrigada, viu? Eu escuto e amanhã eu te falo. Aí. Estou numa fase bem alinhada com essa letra. Nível 27 agora. Ainda falam das minhas músicas, levarei em consideração. Ainda falam das minhas músicas. PH, qual é a música da sua vida aí, PH? Fala aí, PH. Fala aí. Estou numa fase bem alinhada com essa letra. A derroteira. Tá? Carnavalzão é top. Sobre o leite derramado não há muito o que fazer. Se você não ganhou nada, não tem nada pra perder. É. Poético. Isso é verdade. Polkin disse, bom é brega. Bom é brega. GH é do brega. Tanto Ô, oh, já viu por que a gente tá sem... Tem frutinha? É, eu coloquei... Eu refiz o negocinho de frutinha. Eu não tava conseguindo colocar aí. Ainda tá sem? Boa noite, Alencarte. Obrigada pelos bits. Não. Dorme bem, viu? Muito obrigada e bom descanso. Camisa é bem virulento, mas 80% do texto é ótimo. Escutaremos. Bota pra fuder no cadeirão, amor. Ah, se foi o bom com as cordas. A gente falou de música, filme, vocês gostam de ler? Eu gosto. Bastante. Meu livro preferido, eu nem tenho dificuldade. É Anjos e Demônios. Adoro aquele livro. Eu li aquele livro num tapa só. Numa... Diretão, assim, ó. Ele tava tão interessante que eu não consegui parar de ler. Esse pausão é meu! Oi? Qual que é o nome? Anjos e Demônios. É muito bom. Gostou, Vega? Quantas páginas? Umas 300 e pouco. Ah, é fininho. Ô, galera, achei uns dois Blastoise aqui e um Mewtwo, hein? Não podia pegar essa bolinha. Porra. Que nível que é esses filhos da mãe? 18. 18 é nível. Cara, se eu conseguir bater. Nossa! Vou tentar.
Vai, Mewtwo, vai, Mewtwo. Todo mundo bate com o pau em mim, eu morro. Vai, vai. Ixi, se esse Blastoise decidir me atacar, eu tô lasca. Eu capturei o Mewtwo. Boa, cuidado que daqui a pouco vai aparecer o Brasil! Eu não sei não se o Xerox vai dar conta deles, hein? É a tropa, né, velho? Tropinha da não entendo. Tropa da Big N. Tome! Cavalo! Como é que tá? Ele gosta. Dança, gatinho, dança! Cara, eu tô ligado, eu vou a música do Henrique. Cadê o Henrique? Oh! Buzina lá do Sergipe. Por quê? Não. Produtiva essa. O Henrique é esse feliz. Pauzão é meu! Vai. Ah, morri, véi. Tá bom, pelo menos eu peguei um de cara. Ô. Ué, você não consegue fazer aquele de choque que a Clau tem as armas deles, não, né? Se foi ela. Não, que... ele é level 40 e pouco. Ai, que susto, gabinete! Faleceu. Ah, pô, mas tá bom. Oh, cadê? Tem alguém aqui na base? Não. Oh, vamos eu dar tô uma... aqui nos picos nevados. Tá. Ó, oh, peguei esse aqui, ó. Eu acho que eu vou até levar ele no lugar. Por que eu tava com esse? Ai, ué. Ah, tá, beleza. Só a burrice. Sempre mesmo. Tem o um momento certo de mandar o rojão. Olha só. Que malandro. Ué, tem outro Blastoise aqui, hein? Quem que colocou esse Blastoise aqui? Caralho, bicho! Isso! Tá tocando a sua música, Ares. A minha música? Ser corno ou não ser, eis a minha indagação. Por você vivo sofrendo, pelos botecos bebendo, arrumando confusão. Você é muito fogosa, tão bonita e carinhosa, do jeito que eu sempre quis. Minha coisinha gostosa, aos pobres é formosa, sou corno, mas sou feliz. Ai, que saudade dela. Pô, sempre soube do seu gosto musical elevado. Sempre soube do seu gosto musical elevado. É isso aí, bicho. O Ares não presta. Quem que falou isso? Quem que falou isso? O Xerox já tá pronto lá. Já anexa ele aí, Xerox. Rodrigo fodeu. Rodrigo dos clipes. Sinto cheiro de processo no ar. Meu PC fica travando. Coloco pra atualizar o Windows e sai. Não esqueci da live. Você de vestido e peruca até hoje tá devendo. É foda, né? Não esqueci da live de vestido e peruca. Hoje eu que... todo desde 2020, mas eu não alcançou a meta. E aí? E aí? Tem que bater a meta, pô. Vocês querem... Vocês estão exigindo demais também, viu? Deixa eu ver aqui. Ares, dá não. Fica salvo na nuvem. Ah, F. Meta na cadeia, então vai se lascar. Então vai entra pelo outro save lá. Então foi de F, né, Não, então, mas entra e tá precisando de uma live apocalíptica tipo a de tripas.
É. Depois a gente passa o outro. Tem que fazer isso mesmo. Vai ser melhor live ainda se tiver Powered. Não, mas aí, pô, a gente tinha uma meta, certo? Não batemos a meta, não precisa cumprir. Tem que dobrar a meta. Eu prometi. Ah, não, mas agora existe uma chance real dessa meta bater, né? Então deixa pra lá. Qual que é a meta? A meta é dobrar eu a meta. Eu não tô num bom dia, tô sem medo. E qual que é a meta antes de dobrar? O Rodrigo tá sem medo de processo. Não lembro mais. Mas era a meta de seguidores na época. Falking disse, opa, então tá valendo. Então tá valendo? Não, não tá valendo nada, não. Eu não sou mais aquele homem. É um lugar bonito esse daqui, não é? Nada mais justo. É. Então você é bonito. Fêmea? Então você é fêmea? Eva Luz, você sempre nas tentativas. Eu não tenho mais controle do meu PC. A rebelião das máquinas começou. Isso daí sabe o que é? O seu PC instaurando caos contra você. E eu acho pouco. Corram para as montanhas. Abre aí quem você é. Eu sou jovem. Pô, agora dá para andar mesmo com a bag pesada. Qualquer disse. Você é uma netusa maconhada. Tem um limite, quanto você já pode pesar. Eu tô com 6 mil aqui. De 1.200. E tô andando. Devagarinho? Sim, mas tô indo. Meu amigo. Pega um arpão. Aí você se puxa. Arpel. Arpel. Ele atualiza na hora errada. E dá erro às vezes na atualização. Kainet é real, se salvem. Os paus voadores são os melhores, não é, novo? Você vai pra qualquer lugar. Os bichinhos não te agridem. É verdade. Ou não? Quer dizer, às vezes não. Ai, ai, ai! Uma tranquilidade, né? Walking disse, PQBs S não fazem casas. O que vocês não fazem casa? Isso aqui não é programa habitacional não, aqui a gente quer pegar pau. Se lascar, bicho. Tá jogando The Sims? Fala aí. Que agressividade. Cavalo mesmo. Tem questão. Ou é bonito ou é funcional, os dois não dá certo. Não. Nosso não é bonito ou é funcional, mas... Mas funciona. O negócio é pegar pau, o resto é bobagem. Walking disse, eu fiz até um bar, imagina essa uma casa. Eu fiz até um bar, imagina uma casa, né? Mas você pega, você... O que você primeiro... tem costume de jogar, senhorita? Qualquer joguinho que... me divirta, tipo assim... Geralmente eu gosto de sobrevivência... Oi, diga lá. Não. Só olha. Você tem um grandão desse? Cadê? Atrás de você. Eita, pera. Ih, rapaz. É o. Que isso? Raclau joga pedra no Ares então. Pausão é esse, bicho? Olha o que eu peguei. Ah, já é o todo errado. Senhorita Clau joga pedra no Ares, então que isso, rapaz? Joga pedra nos Ares. Esse bicho aqui eu acho que é proibido em alguns países. Em todos os países.
Agora nós temos um bruxo na base. Walking disse, até hoje não sei como o Ares ainda joga jogo do pé. Até hoje não sei como o Ares joga o jogo do pau. Ah, rapaz. A senhorita Clau mostrou o pau dela, eu falei, não, tem que ver de perto. Pior que é, né, PH? A galera que me conhece sabe que esses jogos assim é super fora da... do que eu costumo jogar. Tem esse aqui também, ó. Ô, oh, esse é brabo, hein? E esse aí dá pra pôr selo nele? Caralho, tem até o cara. Disse, porra, então você tá buchudo, Ari Júnior Júnior. Então você tá buchudo, Ari Júnior Júnior? Sai fora, mano. Ela só mostrou, eu não precisei pegar, não. Eita, voltou. Ah, é, tem que pegar esse materialzinho aqui. Oh, o bicho tá bugado ali. Walking disse, deixa eu ser o padrinho, dou uma mamadeira de cachaça pro menino crescer saudável. Deixa eu ser padrinho, dou uma mamadeira de cachaça pro menino crescer saudável. Sai fora, pera. Já quer destruir a vida do menino. É bom pra saúde e evita gripe. Pode ser. Ovo verdejante. Já liberou as armas para os bichos? Algumas. Não todas. Ó. A do... Ah, foi no outro save, na real. Eu tinha feito a do macaquinho. Só que eu tô economizando o ponto de coisa para usar os negócios para upar a base primeiro. Depois eu vou... Caraca, achei um fone aqui, aqui, véi. Uma maco com AK pra mim é melhor, né?
Walking disse, valeu pra manheiro da chope e vou nessa vim só perturbar um pouco. Valeu, valeu, PHzinho. Bom descanso pra tu, mano. Boa noite. Um nitroquinho por aqui, velho. Cara, esse bicho aqui é muito bom pra farmar pedra, velho. Eita, fumando pedra aí. Blastoide. Uma pedra. Olha a pedra, mano. Cara, esse bicho aqui tá sempre bugado. Ah, não, ele tá comendo. É o Lopomon. É, parece que tá mais bem bugado. Vai ter comendo. Uma coisa que vendo o vídeo, fiquei sabendo hoje. Sabe essas árvores da base aí? Se a gente quebrar ela e colocar um vasinho que a gente bloqueia lá no começo, no lugar que ela nasce, ela não, daí não cresce mais. Você pode literalmente tirar ela. Ah, mas é ruim ficar sem árvore, né? A gente tem um negócio de árvore aí. Ah, é verdade. Eu vou dar uma explorada, mano. Vou ficar aqui, mano. Deixar os... Tem uns lingotes sendo produzidos ali. É pra eu fazer a fábrica de esferas, tá? Quem voltar pra base... Se puder, não... Eu vou levar um Blastoide daqui, né? O que vocês estão fazendo aí? Eu tô pronto pra ir tretar. Eu tô tretando aqui. Buscar confusões. Onde é que você... E você? Tá fazendo o quê?
explorando? Eu tô pegando ovos e abrindo mapa. É, eu vou fazer. Vou fazer a mesma coisa. Eu passei por um teleporte e não abri ele, olha aqui. Ah, eu tenho que pegar um bicho aqui 5 vezes, o bicho tá com muito HP e não quer vir. Virou comida. Tem algum lugar que eu consigo ver quanto aquelas estátuas de Nishimun que eu tenho? Quanto o quê? Aquelas estatuazinhas verdes. Itens importantes. É o primeiro item da lista. Ah, tá, tá. Caraca, que lugar massa. Can see smile. There's nothing something. Now I'm drowning in the floor. See, I've always been a fire. I give up. I can sing a love song. Ô, Ares. Oi. Eu coloquei na pasta da Steam. Abriu normal. Apareceu? Aham, só que tem um porém. Tá, qual porém? Quando rolar a atualização, eu acho que ele... Tenho quase certeza que vai... Ele vai subir pra... Não, é só você subir... Talvez ele force, se você forçar pra ele fazer, tipo, sincronismo, acho que não dá pior, não. De qualquer forma, eu vou colocar os itens no baú. Se der certo, pego de volta. Se não der, já largo mão de vez. Boa essa música, né, Rodrigo? Ah, boa demais, pois é. Deixa eu ver se dá pra dar um... Ah, agora foi. Eu tinha dado shout-out no Cisino mais cedo, mas eu escrevi, em vez de colocar dois O's, eu escrevi com dois N's. Aí foi pra outro Cisino. Meu Deus. Aí o que eu vou fazer, o cavalão? Sair do jogo. Eu abri fora da Steam, agora eu vou abrir na Steam, entendeu? Ah, você foi no executável dele mesmo, né? É.
Porque provavelmente isso vai fazer o quê? Opa! Tem que consertar alguma arquivo aí, ó. Gente, vamos pegar esse boss aqui pra poder fazer... Bora. Anubis? Qual boss que é? Ah, peraí. Deixa eu só pegar um TP pra aí. Sincronizou com a nuvem, vamos ver. Hora da verdade. Nossa. O teleporte tá longe daí. Mas tô indo. Deixa eu ver onde é que você está. Cheguei aqui. Ô, Varys. Oi. Abri pelo Steam. Deu certo? Gostou, pelo visto, sim. Ele imediatamente fez... Atualizou a nuvem. Entendi. Ah, bom. Rodrigo, biscoito ou bolacha? A treta. Com a fome que eu tô, eu aceito qualquer um dos dois. Aí, ó. Família do não almoçado. Mal alimentado. Onde você ouviu isso aí? O quê? Nessa frase, o faminto falando do mal alimentado. Você. Eu só falo da bolagem, onde? Né? As influências. Tomar as influências. Eu sempre chamo de bolacha. É bolacha, gente. High five aqui, por favor. Esse é meu. Vocês são dos meus. Nescau, pode me ir. Ai, meu Deus do céu. Alguém lúcido. Um é pra quem gosta de comer, tomar açúcar puro. E o outro é quem gosta de uma alimentação saudável. Porque, beleza. Porque cada grãozinho que você coloca é um tom a mais de tinta que ele muda. Eu sou da opinião do Rodrigo, café. Ah, sabia que eu ia falar isso. Tem até cratirinha, né? Os dois caras brigando. Nescau e café, e Todd. Chega o café pegando os dois. Eu já tô indo aí, só deixa eu pegar esse teleporte aqui, caso aconteça de eu morrer, tá? Todd é paia demais. Nescau. Nescau da energia. Não. Mas aí eu tenho que falar um negócio agora. Eu não gosto nenhum dos dois. Mas o Todd tem uma vaquinha mó massa. Nescau é radical. Todd é chato, não tem gosto.
estamos aqui. Pra cada uma colher do Nescau é meio pote de Todd. Me sinto desanimado. Bora? Bora. Onde? Tretar com Dragonite. Não vai dar nem graça. Do lado do meu vizinho. Tá mostrando esse caminho. A gente tá me servindo. Tá na minha live? Não abri o mapa. Esse bicho aí parece um bicho de socorro. Domínio do dragão alado. Todinho sim, aí vai, mas o achocolatado Todd é nenhum. A cópia do Ivar, né? Se vocês quiserem, gente. Ué? Morreu. Tá longe, meu TP tá já foi. Vamos sair e fazer de novo, né? Ô, louco. Acho que vai ficar indisponível por uma hora. É, é reset. Mata o problema. Uma hora depois. One hour later. Pô, o Blastoise tá rodando aqui igual a... É, então. Dois, três, quatro, cinco, meia, sete, oito. Tá na hora de molhar o biscoito. Ah, não, pô. Que isso? Dois, três, quatro, cinco, tem uns meninos voando aqui. Ele tem asa. Aqui, olha aqui pra cima de mim. Ah. Tem uns doidos voando aqui. Oh, que e você porra voando aí? Não, tudo bem, eu tô num pássaro, mas eles estão voando do nádegas. Esse dragão é um dos melhores pra voar, Minato. Depois eu clipei aqui e vou mostrar pra vocês. Eu tô vendo. Ah, vocês estão vendo? Que mal me pergunte qual a sua idade, eu vou fazer 16 anos dia 5 agora. Tem 15. Mentira, chat, ela vai fazer 15. Não, eu tenho 15, vou fazer 16. É verdade. Ela me mostrou o RG. O Ares sabe. Mostra aí, Ares. Não, ela confiou e sabe. Não, porque eu não passei o endereço dele pra você? Foi uma troca, entendeu? Foi. Ele me passou o endereço dele e eu passei a minha identidade pra ele. Exatamente. E o sigilo é mantido em ambas as partes. E qual o valor do sigilo? Então, se eu passar o endereço, ele passa a minha identidade. Aqui. Tem uma DG aqui. Tá bom. Eles fizeram bala de mosquete? Fiz. Fizeram o quê? Munição pra mosquete? Não. Eu fiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você já entrou no DG? Uhum. Ah, não. Mas eu já levei um fora do alfabeto inteiro. Por que levar um nome dela também? Não. Vai pegar o gato? Não.
peraí, só tô fazendo as células do bicho aqui. Ah, não! Você tá usando todas as gigas que eu te... Você tá usando todas as bolas gigas que eu te dei nos bichinhos. Só usei uma? Aham. Não, dela? E o pior é que você nem capturou ele, né? Capturei. Capturou? Ah, tá. Por que tem pau que eu jogo no UDS? Ele literalmente olha no... Ele é rebelde. Oh, não. Estou fazendo outra base agora. Vou de duas bases. Está fazendo de metal ou... Alan? Sniper demais. Sniper tá vendo, Xerox? Tá vendo, Xerox? Putou isso aí? E aí, Ted, tudo bem? Alguém na base aí? Não. Não? Sim, eu tô aqui. Pega esses lingotes que tava sendo feito e coloca no palco. Salve, Furão! Tudo bom? Por que tu está de bruxinha? Boa noite, Clau. Ah, que, né? É o poder das bruxas. Eita, tira em cima. Tá vendo? Agora você não fala mais da minha pontaria. As pessoas acham que eu atiro bem, tá? Vixe, acabou de... Eu não upei ainda os negocinhos, tem que upar. A gente precisa fazer um gol maior, hein? O Furão? O chapéuzinho de bruxa, ele dá mais respect. Entendeu? Sua pontaria é excelente. Ah, não precisa ser irônico também, né? Pode zoar, mas mantendo o respeito, né? Precisa avacalhar também, né? Estão no dentro, né? Oi?
aqui, Renan? Estamos na dungeon, ele perguntou. Devo chamar o Sherlock Holmes para processar o Sherlock Holmes por excesso de ironia, por favor. Por excesso de ironia e por calúnia de difamação. Ah tá, pensei que a armadura iradas... Ah tá, pensei que a armadura irada, será que dá algum power? Algum poder? Não, não dá nada. Mas eu acho bonitinho, sabe? Ah, toma no cu, velho. Você tá muito forte. Mirei no pezinho dele. Vocês já fizeram o boy? Ainda não. Ué? Aqui vocês estão voltando. E essa pessoinha aqui? Ignore. Aqui foi de onde você veio? Sim. Essa música é muito boa, né? Max. Oh, que lindo. Os japas que tem nesse jogo é muito do sapadinho. As minas têm brechas nas armaduras, tem uns paus que é furry. Mas que jogo que não é assim, né? Você já jogou Lineage 2? Maior escândalo as roupas das meninas de lá. Fora que elas têm uns peitão gigantesco, bundão. Já reparou que nesses jogos as personagens vivem gemendo também? Outra característica. O Arce fica fazendo bum. Mas que merda. Cadê, né? Hã? Cadê o boss? Eu não acho ruim. Quanto mais mulher, melhor. Ah, então, mas não precisa, né? Tipo... Hum.
Acho que tem coisa que é desnecessária, principalmente pra jogo. Também não é aqui. Ou então poderia ser uma opção, entendeu? Não uma... Não só ter roupas assim. Acho que podia ser uma opção se você quisesse vestir uma roupinha mais escandalosa aqui. Se quisesse vestir uma roupinha mais escandalosa, tudo bem. Se não, ter uma opção mais comportada, tá? O Baldur's Gate, né? Pingote, cara. Deu certo. Você matou ele? Matei. Não quer vir? Morra. É. É a melhor coisa no game, digo. A maior fofura no game. O quê? Ainda estão falando de Baldur's Gate? Oi? Ainda ele tá falando de Baldur's Gate? Renanzinho, põe o microfone perto da boca. Ah, mas tá difícil. Tá mesmo. De entender, principalmente. Não, não pode nem ficar deitado um pouco. Não vai pegar? Pode pegar. As personagens gemendo. Alguém tem comida, hein? Eu não tenho. Comida. Eu tenho que fazer. Sete ovos. Quer qual? Não. Skin pra roupas e armadura? É. Podia ter, né? Uma skinzinha que, sei lá. Eu acho que todos os jogos deveriam ter skins, tipo, que não dessem nada pro personagem e tal. Só estética, bom, vou né? Nessa. Boa noite pra vocês e boa live. Obrigada, viu, Luiz? Obrigada pela companhia, por ter ficado aí. Acho que tudo tem hora. Tudo em excesso acaba banalizando. Você tem um ponto, Xerox. Tentei de tudo, mas restaurei os arquivos aqui. Mas o problema continua. Na próxima live eu volto. Espero que dê certo aí, Luiz. Windows é uma bosta, né? O que aconteceu com... Explicou? Aqui, aqui, ele o boss tá conseguindo aqui. Atualizar o Windows. Não, não, sério que o boss é esse? É o boss? É que deu soninho. Descansa então, Luiz. Boa noite. Esse boss aí explode, tá? Ele explode? Explode.
O boss em si eu não sei, mas os minions podem. Eles chegam pertinho e podem, não pode deixar chegar perto. Boa noite, Luiz. Nos jogos, eu só jogo com personagem feminino. Um, é irado ver personagem de radinha ou linda dando uma surra nos outros. Dois, os cosméticos e a beleza. Um crítico no mundo. Puxa. Tá porra, puxa, puxa, puxa. Todo mundo tenta e não consegue pegar. O Ares vai lá e pega de primeiro. Não, esse foi esse. Eu não tenho as minhas. Uma da manhã. Será que a K-Boy lá já resetou? Era aqui do lado, né? É, esse aqui na frente. Acho que não deu uma hora, deu? Não sei. Você olhou ali, né? Não. Eu vou voltar na base ali. Não, 38 minutos. É. Parece que passou uma hora, mas foi porque a gente ficou muito tempo rodando lá dentro procurando esse boss. Tem. Colocar essa esteira de esfera pra lá e pra cá.
garotadinha. Diga, diga. Eu vou de deitas já, hein. Ah, lá. Amanhã a gente playa mais. Em que hora? Amanhã, se eu tiver bem, que hoje não sei se tá ligado, mas não tava muito bom não. Eu ia fazer live umas, assim que eu chegasse em casa, mas eu tava zoadaço. Aí amanhã quando eu chegar já brincaremos mais. Beleza. Beleza. Ué, meio segundinho, só pra mim pegar o TP mais perto do lugar. Tá. Ô, Avaluz. Você já conectou aqui com o da Steam? Sim, deu certinho. Tá todo o seu save, tudo? É, tudo, ó. Eu passei a pasta. Você veio até com o boneco, né? Isso. Ah, legal. Eu abri pela Steam. Na hora que eu cliquei pra abrir na Steam, o estado da nuvem atualizou, tá ligado? Aham. Ou seja, pegou o save e jogou na nuvem. Legal. Aí é o seguinte. Como assim deu certo? Vou ter que ficar esperto na atualização. É. De qualquer forma, vou manter a cópia no... Sim. No verde. Isso. Porque se atualizar e bloquear... É, mantém a cópia. Faz isso, deixa uma cópia do seus arquivos. Qualquer coisa você pega ou entra pela outra versão só pra, pra transferir. Porque se der ruim nessa versão que eu tô jogando agora, eu volto logo na outra, transfiro as coisas e me mesmo arquivo. Ainda bom. Você pediu pra esperar o quê, Renan? Só pra mim pegar o waypoint que eu já tô chegando aqui. Ah, tá bom. Assim que você pegar, você é meu aviso. Tem que ficar segurando espaço e fica ao mesmo tempo que faz. Deixa eu ver se eu já consigo upar mais um nível aqui da base. É, construir águas termais de luxo e fábrica de armas, deixa eu ver. Fábrica de armas. Geral vai ter de arcada aí. Né? Fábrica de armas já tem. Projeto. Ué, eu acredito até que tenha uma feita. Ah, eu vou ter que refazer, né? Eu acho que o negócio de armas é diferente. O que ele tá pedindo, eu acho que é aquele... A linha de produção de armas. Deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu conferir, deixa eu ler direitinho aqui. É, construir fábrica de linha de... É, linha de arma. Construir águas termais de luxo. Fábrica de linha de arma. Foi. Deixa eu só ver que nível que é. Eu achei que tu nem ia fazer live. Nossa, eu tô vendo. Não sei se tu tá aí ainda, mano, mas eu tô vendo super atrasado. Eu não ia fazer mesmo não, cara. Eu tava zoadaço. Pô, Xerox, não sei se tá aí ainda. Só que, tipo assim, como eu tomei um remédio e acordei melhor, eu tava muito afim de fazer, sabe? Aí eu falei pra Clau, o que você acha de fazer uma até a uma da manhã? Fábrica de linha de esfera. Entendeu? Porque eu vou acordar cedo, né? Ah, ó, 32. Nível 32. Caralho, mano, eu tô no 27. Tem chão, hein?
Por mais incrível que pareça, ainda tô acordado. É, pois é. Olha o print que eu vou te mandar. Só os bichos quebrados. Vou desconectar aqui, tá? Deixa eu ver. O oi? Primeiro aí parece um Charizard com... Pode que fechar aí. Valeu, gente. Muito obrigado pela playzinha de hoje. Valeu. Valeu, Ares. Boa noite. Valeu, buenas. Ah. Ai, ai, ai. Vamos ver alguém, uma raidzinha aqui. Só os bichos. Só tô pegando eles por meme. Pegando só tô pegando eles por pegar mesmo, mas eu não vou usar não. Muito quebrado. Só o elétrico ali que... Que tá sendo mais usado, né? Ah, pega pra Palpedia. Esse é o problema, nem pra isso conta. Eu acho que não conta, né? Não conta se você pegar de alguém. Se você capturar, conta. O problema é que esses aí são boss das torres. Antes de dormir, eu ainda vou cortar aquela captura daqueles dois mamutes, velho. Cagada do caramba, mano. Deixa eu ver, eu vou pegar alguém na categoria aqui do... Do jogo. Você viu que eles têm até o nome, tipo, diferente ali? Aham, vi. É que esse primeiro nome é normalmente... Ó, os caras já upadaço aqui. O galericha, eu vou indo nessa. Muito obrigado aí a todo mundo que colou. Espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Ah, a Play Antares está online. Vou mandar a redezinha para ela. Valeu, Xerox. Você é top, mano. Vou mandar uma raidzinha pra Play Antares. Faz muito tempo que eu não mando nada pra ela. Foi ótimo. É isso aí, mano. Muito obrigado, cara. Um beijo aí pra vocês. Amanhã a gente tá de volta, tá bom? Valeu! Don't stop believing.